Fala rapaziada, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Raiz Alvinegra. Eu sou o Marcos Paulo, administrador aqui desse canal. Galera, passamos batido do número de 4 mil inscritos, meu irmão. Muito obrigado a todos vocês que compartilharam os nossos vídeos e continue compartilhando os nossos vídeos com seus amigos nos grupos de WhatsApp, Facebook, fazendo com que mais e mais botafoguenses cheguem aqui ao nosso canal. E essa galera nova que está chegando aqui no canal, sejam bem-vindos e tomara que vocês gostem do conteúdo e continuem também nos ajudando, fazendo o mesmo que a galera que já está aqui há um bom tempo vem fazendo, compartilhando e fazendo com que a galera venha aqui conhecer o nosso trabalho, conhecer o trabalho do canal Raiz Alvinegra. Show de bola, vocês são demais. Galera, é o seguinte... No vídeo de hoje nós vamos falar de dois jogadores que o Botafogo está negociando, meu compadre. É isso aí, o Botafogo não está parado no mercado não. O Túlio Lustosa não está de bobeira, está garimpando, está procurando. E eu gostei muito desses dois nomes que foram falados hoje aí que o Botafogo está negociando. José Welison e o Ivan Angulo, meu irmão. Ah, vou falar uma coisa para você, José Welison é uma ótima contratação, meu irmão, na minha opinião, ele é uma ótima contratação sim, para um time que está sem dinheiro, que eles falam que está sem dinheiro, para um time que tem que garimpar, buscar aqui, buscar ali, buscar lá, o José Welison pode nos ajudar muito nessa cabeça de área do Botafogo. Ah, mas não é um craque, me diz um cabeça de área que é craque, fala aí, um cabeça de área é craque no Brasil, não é. Agora, eu já vi o José Welison jogando pelo Galo, já vi o José Welison jogando pelo Atlético Goianiense, cara, e ele joga bem, ele tem qualidade, com certeza ele vai nos ajudar e com certeza vai ser uma melhor opção do que o Foster, do que o Renteria e do que o Luiz Otávio. Até porque o Rafael Foster tá jogando na cabeça de área improvisado, a gente não pode esquecer disso, o Rafael Foster é um zagueiro improvisado na cabeça de área. Cara, o José Welison tem um chute forte, ele gosta de bater de fora da área, além da qualidade, da marcação, da força no meio campo, que eu já vi ele jogando, tanto no Atlético, no Atlético Goianiense também, e a gente pode ganhar nessa questão do chute de fora da área, ele bate bem de fora da área, coisa que o nosso time não tem, apesar do nosso time ter jogadores que sabem bater na bola, como o Honda, como o Vitor Luiz, como o próprio Rafael Foster, que também bate bem na bola, a gente não tem aproveitado essa questão do chute de fora da área. Muitas das vezes, essa daí pode ser uma arma quando a gente pega um time fechado. O chute de fora da área pode ser uma arma quando você pega um time trincheirado, um time todo na defesa, como o Goiás jogou com a gente na segunda-feira. Então a gente ainda ganha mais essa qualidade no chute de fora da área, fora a marcação que vai melhorar, porque ele é um jogador da posição que sabe fazer, a posição que sabe exercer a função de cabeça de área. Tem um bom passe, tem qualidade, foi uma boa sacada do Botafogo, foi uma boa contratação do Botafogo, acho que ele já está aqui no Rio de Janeiro fazendo os exames, se passar vai assinar contrato, Botafogo vai pagar metade do salário dele, acho que ele ganha, se eu não me engano, algo em torno de 90 mil reais, então vai sair a 45 mil reais o salário do José Welison para o Botafogo, e acho que o Botafogo sim acertou, e acertou em cheio nessa contratação. Tem muita gente falando que ele não está sendo aproveitado no time do Atlético Mineiro. Ah, o cara tem 6 meses que não joga. Meu irmão, entenda uma coisa, entenda uma coisa. Ele pode ter 6 meses que não joga, mas se ele estiver treinando, se ele estiver treinando lá no Atlético Mineiro, ele vai chegar no Botafogo voando. Porque lá no Atlético Mineiro, lá tem um preparador físico de verdade. É só você ver a intensidade que o time do Atlético Mineiro joga. O Atlético Mineiro joga em cima do adversário o tempo todo, correndo o tempo todo, os jogadores lá não tem moleza. Então só o fato do José Welison estar treinando no Galo, ele vai chegar no Botafogo acima de todos os jogadores do Botafogo. A gente vai ver essa diferença em campo. A gente vai ver essa diferença em campo. Eu lembro quando o Botafogo contratou o Moisés, se eu não me engano, o Moisés veio do Corinthians. O Moisés chegou no Botafogo voando. O Moisés corria o campo todo e o time do Botafogo mortinho. Vai acontecer a mesma coisa
com o José Welison. Ele vai chegar, vai jogar, vai correr pra cacete e os jogadores do Botafogo vão estar com a língua de fora, porque ele está se preparando lá no Galo e o treinamento lá no Galo é levado a sério. A preparação física lá no Galo é levada a sério. Os caras jogam o tempo todo com intensidade, o tempo todo correndo, marcando, brigando. Você não vê nenhum jogador dormindo, descansando, sonolento dentro do campo, jogando com a camisa do Atlético Mineiro. Então eu acredito que isso aí não será problema. Ele está treinando e ele vai chegar aqui voando. Meu irmão, outro jogador que o Botafogo aí andou noticiando aí, que está negociando aí com o Palmeiras poder trazer, é o Ivan, né? Ivan Gulo. Um atacante de velocidade, tá? Confesso pra vocês, perdão, eu não conheço, tá? Não conheço, tive que dar uma olhada nos vídeos. E como eu já falei aqui mil vezes pra vocês, essa questão de ficar analisando o jogador por vídeo é complicado, mas é o que a gente tem. Pra gente poder ter uma primeira impressão, se você não viu o jogador jogar, no caso do José Welison é diferente. Realmente eu vi o jogador atuar até esse ano pela Copa do Brasil, vi o jogador atuar com a camisa do Atlético Goianiense, é um ótimo jogador, é um bom jogador, vai nos ajudar, não é nenhum craque, não vai ser a solução do problema do Botafogo, mas vai nos ajudar sim, com certeza. No caso do Angulo, eu confesso para você que eu não conheço, não vi o jogador jogar, não vi nenhuma partida dele, sei que é um jogador colombiano de apenas 21 anos, meu irmão. 21 anos, jogador novo, que estava emprestado ao Cruzeiro, e só que agora teve um problema que ele ia ser reemprestado ao Cruzeiro, mas como o Cruzeiro teve essa punição aí da FIFA, o Cruzeiro não pôde reinscrever o jogador, e ele está no Palmeiras e o Botafogo está tentando buscar o jogador. Pelo que eu vi, eu vou falar pelo que eu vi nos vídeos no YouTube, meu irmão, pelo que eu vi, é um jogador de velocidade. É um jogador que tem características de partir para cima, no um contra um. Um jogador que puxa contra-ataque. Um jogador que joga pelos lados de campo. Lazzaroni, aí sim, Lazzaroni. O Angulo, ele joga pelo lado de campo, Lazzaroni. Ele tem velocidade, ele tem drible, ele tem explosão. Pelo que eu vi no vídeo, ele é um jogador com essas características, Lazzaroni. Aí sim, você pode usar ele lá na ponta direita ou na ponta esquerda. O Babi disputa a posição com o Pedro Raul. Vou ter que te lembrar isso aqui todo vídeo. Babi disputa a posição com o Pedro Raul. Babi não é ponta. Então, pelo que eu vi no vídeo, rapaziada, ele é um jogador velocista. É um jogador que parte para cima. É um jogador que busca um contra um, vai na direção do gol, dribla em direção do gol, busca o gol, vai na linha de fundo, mete cruzamento, faz gol também. Então é um jogador que eu acho que pode nos ajudar também. Meu irmão, só não sendo, eu nem sei se esse jogador pertence a esses empresários que colocam o jogador no Botafogo. Mas, meu irmão, só o fato desses jogadores não pertencerem a esses dois empresários, a gente já sabe que pode dar certo. Porque são jogadores que estão encostados em clubes porque não recebem oportunidade, porque tem jogadores de mais qualidade lá. Mas isso não quer dizer que os caras não tenham qualidade, né? Você lembra o Eric? O Eric estava encostado no time do Atlético Mineiro sem jogar. Não era usado pelo técnico. O Palmeiras emprestou o Eric pra gente. Isso desqualificou o Eric? Não. O Eric chegou no Botafogo e arrebentou a boca do balão. Então o fato de um jogador não estar sendo usado pelo técnico em algum clube não diminui o jogador. O jogador pode ser um jogador de qualidade, mas que lá não vingou, lá não rodou. E aqui no Botafogo pode rodar sim. Então, que o Botafogo realmente feche essa contratação desse Angulo, do Ivan Angulo, porque pelas características do jogador, pelo que eu vi no vídeo, ele pode sim nos ajudar, que é um jogador agudo, um jogador que busca e dribla na direção do gol, assim como nós já temos lá no banco de reservas, que é o caso do Lecaros, que nunca recebe uma oportunidade. É uma puta sacanagem o que a diretoria, o que a comissão técnica faz pro Lecaros, de não dar uma oportunidade pro cara. Já falei aqui mil vezes, o Lecaros não é salvador da pátria, o Lecaros não é um craque, o Lecaros não vai resolver o nosso problema, mas o Lecaros merece sim uma oportunidade, o torcedor do Botafogo merece uma oportunidade sim de ver o Lecaros vestir a camisa do Botafogo no mínimo por 45 minutos. A gente merece, a gente quer ver. Não contratou o cara não custou 1 milhão e 400 mil aos cofres do Botafogo, então a gente quer ver o Lecaros com a camisa do Botafogo sim, pra gente saber se é ou não é.
Mas o Angulo, eu acho que vai vingar sim com a camisa do Botafogo. E o Túlio Lustosa está começando a trabalhar, começando a garimpar. E eu estou gostando do trabalho do Túlio Lustosa até agora. Se fizer besteira, a gente vem aqui e cobra, porque aqui não tem caô, meu irmão. Aqui não tem história. Quando a gente tem que elogiar, a gente vem aqui e elogia. Nós somos justos. Mas quando tem que cobrar, a gente vem aqui e cobra também. Galera, não se esqueçam, vou deixar aqui na descrição do vídeo, ó, na descrição, o link da petição, meu irmão. Não vamos deixar essa peteca cair, não. Continue. Se você que chegar aqui no vídeo não sabe o que significa essa petição, é uma petição que a Rádio Botafogo está fazendo para que todo torcedor do Botafogo vá lá e peça ao Ministério Público para dar uma chegadinha lá no Botafogo, ver se as coisas estão em ordem, ver se está tudo certo, ver se a casa está arrumada. É só isso, mais nada. Você vai lá, clica, se inscreve e fortalece essa nossa, como se diz assim, essa nossa atitude para poder ver se as coisas realmente estão caminhando certo lá no clube que a gente tanto ama e tanto gosta. Valeu, rapaziada. Bom final de quarta-feira para você. Que Papai do Céu te abençoe, te guarde, te proteja e te traga do serviço para sua casa em segurança. Guarde a sua casa e a sua família também. Tamo junto, Marcos Paulo, no canal Raiz Alvinegra. Valeu, rapaziada!